Colhendo gravetos. Tá filmando? Festa junina, porque hoje não é festa junina. Oficial. E aí ainda... Olha, eu acho que esse daqui, ó, são muito finos. Vamos lá embaixo pegar mais? Que eu acho que os lá embaixo não vai ser nem tão fino, nem tão grosso. Achei mais lindo. Tá achando, filho? Vamos lá Não? embaixo, lá embaixo acho que vai ter mais. Lá embaixo vai dar uma coração. Lá embaixo dá... Alguém quer levar? Esse daqui tá pequeno. Eu levo. Nossa, que tamanho. Tem coisa essa. Eu vou lá pra ver se eu acho um mais grosso. Uma grossa aqui. Aqui tem bastante, né? É que tem muito. Pode pôr aqui também, viu?